Shavuot. Depois o amanhecer é necessário dizer brachot. Uma das brachotas é brachot da Torá. Ahorita perguntaram uma pessoa chassid se é bom ou de escutar de outra pessoa a brachot. Que é esse motivo de? Ver a lógica dessa pessoa. Ele disse assim, segundo a Magen Abraham, não está bueno de dizer a brachot. Porque despertou todos da noite, não é bueno de dizer brachot da Torah. Segundo a Pri Hadash, ele disse, se uma pessoa não dormiu todos a noite, não está dizer brachot da Torah. Segundo a Chaya Adam, também, segundo a Mishnah Bura, segundo a Hatam Sofer, então, etc. Ele disse, que problema é? Se não há outra forma de dizer, mas se há um, não quer dizer, sacar você. Por que não? Hacemos este chassidut de um de dormir. Aí sempre, cada vez da Knesset, Baruch Hashem, sempre há um de dormir. Ele disse, não, bravo, de sacar você. Se há ele, acostuma de chatar um sofer. Então, no outro lado, temos aqui, Rabbeinu Ari disse, disse da disse a brachot. Porque também Rabbeinu Ari não vai dizer que está mal, de um não sacar você. Não vai dizer. Rabbeinu Ari acepta. Somente ele disse que também personalmente não pode dizer a brachot. Segundo Arshash, ele disse que pode dizer a brachot. Maran Achida disse que pode dizer a brachot. Kafachaim Paladi pode dizer a brachot. Kafachaim Anormal pode dizer a brachot. Aruch HaShulchan pode dizer a brachot. Pero no todo mundo, nadie não disse, somente Kafachaim Paladi, nadie não disse que você não pode sacar o outro. Por que não? Então, se você pode ganhar os dois, todas as opiniões aceitam. Por que não aceitam a Midat Hasidut? Eu penso que temos. Se uno quer fazer esta Midat Hasidut, escutar de outro, sacar o brachot, pode. Na Alachá, não. Não deve não nada, pode dizer ele mesmo. Calcá esta, se aceptamos a brachá, vai ser a costumbre de dizer em cada Torá, cada um. Então, se uno quer a mitad do chassidut fazê-lo, é tener o sol, pode ser. Uma pessoa perguntou se. De cada Torá ou todo e cada Torá? De cada Torá. De cada Shachar? Não, esse não é problema. Não há discussão. Nós dizimos? É, não há discussão. Todos dizimos. Nós dizimos, não é problema. Ahorita, uma pessoa vino e disse: quer para Shavuot, para ser a festa bonita, quer poner, em lugar de pan, quer poner matzot. Matzot, como Pesach. E quer ganhar nós, vai comer com suficiente quantidade, volume, depois de dizer o Cata Amazona, Mutsi, como deve ser. Você perguntou se é problema de comer matzot, ou não? Então, eu disse assim. Você sabe de dois panes de Shavuot está de serlo de trigo, não de cevada. Por que de trigo? Porque este alechem, que era na corban de Shavuot, era de trigo, não era de cevada. E Magen Avraham disse, por este motivo, está se fija de ser alechem de Shavuot, que pan de trigo. Então, se é assim, לשתי הלחם מרד ניסתה קומר לו סולמת החמץ. לא פועדה קומר לו מצה. תעשי איזה עשי, תמיר פועדה נוסד דיסיר. לא קומר חמץ, קומר מצה. איזה הלכה זה נובדד, נובדד. פרימה הרבה זה מבידה. והסמיעו, זה נוסי סייה יפו שלו. אבל הלא חיכה את הלא חיכה. זה כמו זה, סלו נסית הטריגו, תמיר כן נסית. שתי נסית סביר תודוס. זה היום ההלכה, זה עשי כס שתי הלחם, כס שתי הלחם. כס לפונקציונות שתי הלחם. דוס הפן כדר, עושה סקריפיקר עם שבועות, אס פרמטיר חדש. אין המקדש. אין האומר, קודם כל סמד אס פועס עדי הפרימירו די פסח, אי פרמיסו דה קומר חדש פרנוסטוס, פטוס מונדו. סולמת בית המקדש נו. ואתה מידע סיגיר כל ישר, אז אתה שבועות. כן פרמטיר, חדש אין המקדש, בית המקדש, כן? שתי הלכת. אסתה, זה פונקציונה, דה כה? דה, ומוסקים, נקוס אינטרסנטה.
Den amigdash aser mas chumra de todo el mundo. Este alechem, esa es la forma, la cosa especial que tiene este alechem en Bet HaMikdash. Y Bezrat Hashem, imra ve'avenu ibanem. Amén.